Ya un micro. Por merda, filha da puta. OBS não percebo nada, foda-se, caralho. Calma. Razer. Razer, já. Já Não está. percebo. É só isso. Agora vai lá se não tem som. Agora tem Deixa-me tirar o som. meu Razer. Razer, já. Tchau, já Não está. Vou percebo. dormir. É só isso. Vou BF, vá. Fica bem. Agora vai lá se não tem som. Agora tem Deixa-me tirar o som. meu Razer. Razer, já. Tchau, já está. Vou dormir. É só isso. Vou BF, vá. Fica bem. Agora vai lá se não tem som. Deixa. Sim, eu sei. Eu sei. Então, mas eu vou-me embora. Tchau. Caguei. Dá mute. Falou que tiras. Então, dá mute no Discord. Tipo, para não ouvires nada. E depois logo coisa. Olha, o que queres que diga? Não, o jogo também vai só. Não. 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 Tchau. Não. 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 Tchau. Não. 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 Tchau. Não. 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 Então. Tchau. Não. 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 Então por quê? Não. Então. Tchau. Não. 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 Então por quê? Não. Então, ok. Tchau. Não. Não. Ok? Não. Eu prefiro. Então por quê? Não. Então, ok. Tchau. Não. Não. Ok? Invincible.
Oiga, acho que o... agora não sei qual é que é, putz. Um deles acho que está excitado, putz. Agora não sei, agora esqueci-me do nome, tipo, acho que um deles está excitado. O gajo deu 3 headshots, putz. Vamos ver agora. Então já não jogo já há muito tempo, cara. Hello. I go away too. Oi? Não sei, mano, estou. I go away, guys. Come on, chop chop. Joga-me aí, cara. I think one apartments.
Bomba apartments. Igor, bomba tá aqui. Connector, connect. Vai no, vai. Calma, calma. Um pau. Bem jogado, PDs. São portugueses, vocês? Sou eu e o Neverbeat. Respeito. Boa. Tão melhor. Para ganhar isto. Queres português, velho? Ele é bebido. Boa. Aqui. Está tudo aqui. Help. Dois scouts. Fica tudo que são. Tá uma merda, pá. Nunca comprei scout, meu. Scout tipo, eu gosto, meu. E um MP tenta da cena para comprar scout. Preciso de ajuda. Preciso de ajuda aqui no B. Estou a rodar. Estão 3B. 3 ou 4? Estou a rodar já. Já que eu. B, guys. Provavelmente vai ser aqui, pessoal. Não vi nada aqui no ver. Acho que será. Estou a rushar aqui nos apartments. Não está aqui ninguém. Um ninja. Ai, como assim, pô? Tá uns. Tá com os estavam lá? Que lado? Ninja. 72. Ele é inglês. You don't have. Nice defense. Fica a WP. A WP in city. Espera. E ele vai tirar depois, olha. Ok. Good job. Nice.
Drop and fall, no? Ok. Can you boost me? Yes. No apartments. Και agora να βγει και αυτό, έτσι δεν μπορεί να κοιτάξει. Να τα apartments. Βάτσε ρε, κοιτάτε. Τι όμπι με. Με τη μόνο τρόπο, μόνο τρόπο. Έχει σκάσει πίνω του. Με τη μόνο τρόπο έτσι. Είναι το ούτιμ, σάβε. Τάκι, τάκι, τάκι. Help, help. Τάκι, τάκι. Τι πες, τι πες. Nice, good job. Θα δει πατροπάδι. Σε σιγουρά. Επα, κάσε, πώς τροπά. Κάσε, και M4. Τι να φάεις, για πάτσε M4, για. Σε το πάρα, θα το πάρω. Fuck. Και τι είσαι, σου. Hello, yellow? What the fuck? Δεν σου την τέσχα πρώτα άρμα, είδα. Κόμμα σύμπη. Help me. SKB. BB. Apartments. He's spotty. Help. What did I say? I drop. Τι καλό τι βες. Είπα. Σας ευχαριστώ. Να μου, Ninguém fala assim. É aí, agora. Então. Se não viste que eu tô irado, né? Como assim, velho? Fone, putz. Dropei meu 4 aí, Igor. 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 Yes. Do we rush it in? Or do we decoys out to keep Icky like?
shit, no, even no. Vem fala. Tem fala? Não, vem, vem, vem. Tá na cidade da vista. E vou em volta. Um connector. Nice, nice job. Oh, pô, que aconteceu isto? Vocês já podem mudar posições, é? A segunda posição é isso aí. Não, ele só mudou o fio que lhe disse pelo deal pick. Ah, ele vai jogar B, aí go B. Yeah, logo me, or... Não, só... deixa que eu vou. Sorry. Então vocês dois aí, que já põe os dois jogos aí. Aquele aqui com o amarelo e o laranja jogava no meio. Ah, pera isso. What the fuck? Não... Tens flash? Sim, Paulo, sim. Manda parte, mas. Manda um flash aqui. É aqui, é aqui, é aqui. Aqui. Let's go. Let's go. Thanks. Não manches nada, Igor, não manches nada. Nice. Tens flash, Igor? Igor, tens flash? Na cá, na cá, vem para aqui onde eu estou. E vais mandar lá para a smoke da cá. Fica ali, está dentro naquela barril ali, manda a flash. Quando eu te digo, calma, calma, quando eu te digo. Fico com o flash na mão. Manda agora, manda agora. Ó, oh, mano, fala-me. Boa, Igor. Bom drop, partner. Eles estão aqui, estão os quatro aqui. Tem, alguém tem smoke, vou mandar para aqui. Fala menos. Vou recuar. Menos 19 só. Home side. Nice. Nice. Pois, posso falar? Estou a falar cenas, puto. O que é que eu faço? Não, mas estás tipo a relatar bem o jogo. Estás a falar bem demasiado. Estás a falar bem, mas estás a falar demasiado. É só isso. Mas tipo, estás a dar informação ao jogo. E depois eu não consigo ouvir nada. Ok, depois estou a falar menos, então. Obrigado. Estava aqui, não é um? Qual dois? Até agora não vi nada aqui, dois. Tem aqui, deixa a parte. Tem mais. São os dois.
Don't we go? Ah, no problem, no problem. Te joc cu spamica. Ok. Bun, bun, bun. Bun, nice. Un ninja, așa. Ninja? Si, nu o să ai, mă-și dau pală. Ok. Não, ninguém me ninguém. Um palace e outro não sabe. Alguém que vai. Eu vou ver. Ah, vou matar aqui, vou matar aqui. Ah, yeah, mas caga nisso. Estou a pena disso, né, puto? Estão os dois? Já estão. Estou fucking... Shorts. What the f... Lá da pum. Nós temos a bomba, pessoal. Ah porra mano, esse gajo ia... Ah pera, mas... Podes dropar a arma aí perto, se chegar? Obrigado. Yeah, we'll take MK4. Here. Não mandes nada, Igor. Nice. Throwing fire. Laying down smoke. Grenade out. Deploying flashbang. Flashbang. Aonde, Igor? Tá short? Igor? Tá smokado. Ok. Então vamos sair aqui. Estou no mina, então? Uhum. Ok. Passou short? Fuck. Está a bola. A bomba está onde? Está no short, né? Yeah, vai ser no short. Passou agora. Yeah, acho que eu consigo matar ele. Passou o Eduardo? One delete pay boiler. Último short a delete pay. Fiquem. Olha o tempo. Que é que ele tinha? Por que não atentou? Como assim, mano? Ok. Isso é drop? Não. Precisavas de drop. Não. É que ele tinha scout. Oh, you make me wanna talk back to you. Say you like that. If I hate you then I'm someone new.
Mid. Mashed. Põe-ne pe aparat. Nice. Nu știu mid. Olha isso, mano. Olha, cara. O negócio não tá parado. É pá, dá só aí se quiseres. Dá só aí, vá cá, pá, confio. Ele é inglês, velho. Dá só aí, vai, cara. Lula é da Hungria ou que é essa porcaria, sei lá. Ah, deram um flash aqui no... B. É B. Caralho, tô cheguei mal. Igor é B. Apartments. Um difio. Só tens tu kit ao azul. Uau. Como assim, putz? Pros, don't fake. Querem fazer o que vocês? Epá, podemos tipo ir 2B vá, e vão vocês três no ar tipo arrachar pelo CT. Saiam tipo os três de bala. Não, não, deixa. Dá uma bomba que eu vou para o B. Quem? O azul, né? Yeah, yeah. Então queres que vai vou puxar, é isso? Yeah. Drop the bomb for blue. Ok. Venham, venham, venham. Pelo porra. Drop the... Go with me, go with me, with me. Stay, sheep. One connector, one, one. Muito já. Vai lá, vai lá. Tá um CT. Tá um drop that, só um B. Yeah. Era só ele, certeza absoluta. Plant fast. Nice. Tá um kitinho já. Nice. Pega, pega. Eu vou smocar lá, tipo, a wind, porque eles podem estar a descar. One shot. Tem que ter dois top mid.
plant. Alguma mulher aqui? Fiquem a capa aí em cima. Mais em cima. Nossa. Caga. Ok. Ok, fake. Firebox. Drop, please. Вы тут тебе... Эти я его... Kitchen yellow. Forest. Pedro. Não vi isso. Matei under. One short, one short. Islam a ver.
Um CT, um jungle. Um CT e um jungle. Yes, sir. Como é que a gente para disto? Não fala, que estupidez. One CT. Oops. Calem a puta da boca, man. Vamos mutar. CT. Close, close, yellow. Dead. Plant. Onde está o último, sabe? Estava no ver. Vou arriscar uma cena. Vou puxar ela, por isso. Estou pronto para onde, sabe? Tá, jungle connect. Ah, sério, por isso que eu estava no connector. Don't push, wait. Time. You have to flash. Go. Nice. Mano, o que fez esta ronda, meu Deus. Nossa senhora. Close round, let's go. One shot.
One window, kitchen, hop. Vamos passar mais tempo juntos.